Como você está? Tudo bem? Eu estou ótima, melhor agora por estar com vocês. Daqui de casa, para todo o Brasil, com a nossa TV Evangelizar. Sejam todos bem-vindos e não esquece de colocar nas suas redes sociais, avisar todo mundo que segundas e quartas nós estamos aqui, 15 para o meio-dia, e terças e quintas, às 13h30 da tarde. Então a gente acaba ficando a semana quase que inteira juntos, né? Sempre com receitas ótimas. E quando vocês me perguntam assim, Olga, como é que eu te encontro? Olha, nós temos na nossa página no YouTube, youtube.com/TV Evangelizar, Divina Receita com Olga Bongiovanni, nós temos 100 receitas, estamos completando a de número 100. É muita receita. Então tem receita como eu vou fazer hoje uma sozinha, tem receita com convidados, com chefes, donas de casas, empresárias, empresários, gente que cozinha, que adora. É, tem chefe, tem gente badaladíssima aqui. Mas tem dona de casa como eu, assim, também que gosta de cozinhar. E são receitas práticas, essa é a nossa proposta. Que tenha praticidade, que seja econômica, que seja gostosa. E eu pensando então, nessa época que a gente está vivendo, eu falei assim, peraí, eu vou fazer uma receita que está no meu caderno há muito tempo, que se chama kutcha. Kutcha é uma sobremesa ucraniana feita com trigo, trigo em grãos. Então você vai dizer assim, onde eu encontro trigo assim, Olga? Sabe aquela parte do supermercado que tem os cereais? Ali tem o grão de bico, o que mais que tem? A pipoca, a lentilha, a ervilha. Ali você encontra esse tipo de trigo. Se você não encontrar no supermercado, geralmente na sua cidade aí tem um lugar onde se vende sementes. Então você vai encontrar. Se você também quiser fazer uma experiência muito bacana com as crianças aí em casa, ou mesmo você, pegue essa semente quando você comprar e jogue num vaso, num quintal, nasce trigo. É muito bonito. Aqui eu sempre faço isso. Quando eu compro, eu vou lá no quintal e já jogo um monte para ver o trigo nascer. E essa receita, ela é assim, ela é bem cara de Natal, de verão, de muita gente. Por quê? Porque ela rende muito. E ela também serve até de alimento, porque o trigo alimenta, né? Claro que vão umas coisinhas aqui dentro, né? Mas é muito saborosa. E eu vou dizer pra você como é que faz. A gente começa com o abacaxi. É, pode ser colocado pêssego em calda? Aquele que você compra lá em calda no supermercado? Pode. Mas eu não sei, gente. Eu tô com uma coisa assim de que esse abacaxi não tá legal. Que ele tá... E a faca parece que também... Não, até agora, ó. Até agora tá tudo bem. Então a gente vai cortar o nosso abacaxi. Ele tá bom, tá com uma cara boa. Outro dia eu fui fazer uma receita de abacaxi, mas gente, mas me deu uma tristeza. Sabe, tudo estragado? Se alguém tiver outro jeito de descascar o abacaxi, me ensina, tá? Eu sei que a gente tira muito da polpa aqui. Mas se a gente não fizer isso, a gente fica com uma faquinha depois tirando todos os miolinhos, né? Deixa eu tirar aqui, já botar pra lá. Daí eu quero, ó, você pode colocar, aí não gosta de abacaxi, não põe abacaxi, coloca maçã, coloca pêssego, coloca o que mais? Ah, você pode colocar as passas também, você pode colocar, ah, meninas, vocês podem colocar tanto a passas preta quanto a branca, tá? Também. Agora vamos fazer assim, ó, eu vou fazer isso aqui pra ser mais fácil de entender. Mas eu não dispenso o miolo, tá, gente? Por quê? O miolo, ele é, porque assim, o abacaxi, ele é uma fruta rica em vitamina C. E a gente precisa muito da vitamina C. E ele é rico em bromelina. Por que que serve esse abacaxi com carne? Porque ele tem esse poder de diluir, né, essa proteína. Então, presta atenção, vai pra lá, porque isso é saúde, tá? Isso aqui vai pra cá. Então, não jogue fora o talinho, não jogue. Ah, uma outra coisa também que a gente não pode esquecer do abacaxi, que tá meio feinho aqui, eu vou tirar. Ele é altamente digestivo, né, por conta da bromelina. E você pode comer ele, é diurético, e ele é bem refrescante. Geladinho, então, como vai ficar isso aqui? Para nossa época de verão, né? Lembrando que essa receita, mais uma vez lembrando, ela é feita... E quem me passou essa receita foi na rádio até. Foi uma ouvinte querida, ela é ucraniana. E a gente estava falando de receita de Natal. Porque assim, dona de casa,
quando chega essa época, meu Deus do céu, você inventa qualquer coisa assim que seja de uma panela só também, né? Sabe aquelas sobremesas? E sobremesa. E um traz um prato, um traz outro. Sim, é bacana. Mas às vezes fica tudo pra você, né? Aí o que que acontece? Você chega o dia, você tá bem cansadinha, não tá? Claro que tá. Nem vem dizer que não tá. Então assim você coloca todo mundo numa panela só, num prato só e pronto, mistura, deixa isso aqui gelar, de preferência de um dia para o outro, tá bom? Deixa eu falar disso aqui agora. Você vai abrir o pacotinho, lava bem e coloca numa panela para cozinhar, ou então, lava bem e deixa de molho. Para economizar gás, eu faço assim, eu coloco de hoje para amanhã. É como demolhar arroz ou feijão, né? O grão de bico, é o mesmo processo. Bom, aí você coloca lá para cozinhar na panela de pressão. 15 minutos ele estará cozido, se você deixou de molho. Se não deixou de molho, vai demorar um pouquinho mais, porque ele é bem durinho, né? É uma semente bem dura, assim, realmente como feijão. Aqui, por exemplo, eu tenho um pacotinho de 500 gramas. Porque a turma aqui é grande, né? Então eu já faço para todo mundo, né? Tem uns que comem mais, outros menos. Daí quando chega no final da gravação, assim, tem alguém que fala assim, dá um potinho para levar para casa. Isso que é mais gostoso, né? Isso acontece na sua casa também, não acontece? É, você serve lá e a pessoa assim, tem marmita? Claro que tem. Ó que bacana. Vamos botar aqui? Ó, tem um pouquinho da água dele, ó. Não tem problema. Eu gosto de ver isso. Ai, como é bonito. Como o trigo é lindo, né, gente? E saber que esse é o alimento mais desejado no mundo, né? Porque é o nosso pão de cada dia. Eu vou virar essa tábua aqui, porque eu quero fazer outra coisa com ela. O nosso pão sagrado de cada dia. Pão abençoado e que muitas vezes as pessoas não têm, né? Só vou passar esse pano aqui na nossa faca. Então, aqui. Agora, eu vou misturar outras coisas, mas já vou deixar isso aqui cortado. Anota aí, kuchar. Receita ucraniana especial para o Natal. Aí você pode fazer... Bom, você vai fazer o quê? Você vai ver o tamanho da sua família. E o tanto que esse povo come, né? Assim tá bom, porque a pessoa precisa sentir essa noz no dente. Ah, meu povo come muito. Sei lá, faz um quilo de trigo, né? Eu tenho, sei lá, 10, 20, 30 pessoas que vêm passar o Natal aqui em casa, um final de semana, né? Que você reúna bastante gente e que você queira fazer uma sobremesa, te garanto. Esta é uma sobremesa que agrada todo mundo. Eu já fiz várias vezes aqui para grande número de pessoas em casa e quando chega no final a pessoa fala assim, tem um potinho para levar um pouquinho? Juro para você, faz muito sucesso. Agora vamos lá. Creme de leite. Eu tô colocando aqui meia caixinha, mas eu tô achando, eu vou pegar uma colher menor pra tirar daqui, eu tô achando que tá pouco, mas depois que eu misturar tudo eu vejo. Talvez se você achar que ficou pouco, aí você pega e coloca mais um pouco, coloquei a metade, como eu te falei. Ó, agora nós temos aqui o leite condensado. Já me perguntaram hoje, a minha produtora Camila me perguntou assim, mas não vai açúcar? Não, não vai açúcar não, porque nós já temos aqui toda a doçura do leite condensado, que não é pouco, né? E aqui nós temos leite de coco, um vidrinho pequenininho. É, não gosto de leite de coco, não coloca leite de coco, né? Você já percebeu as minhas receitas aqui? Eu faço... Eu sempre digo, receita é uma coisa muito democrática. A gente... Tira as coisas que não gosta. Ai, não como nada com coentro. Não coloca coentro, substitui por salsinha. Não come salsinha, não põe salsinha. É fácil a gente cozinhar. Só que às vezes as pessoas complicam, sabe? Fica aquela coisa assim, ai meu Deus do céu, como é difícil cozinhar pra fulano, pra beltrano. Nada. Vai, coloca, tira. Faz um, reinventa, reescreve essa receita, que é o que a gente faz muitas vezes. Você viu alguma dificuldade nisso aqui? Ó, nenhuma, né? Aí, por fim, você vai colocar as nozes. Repito, se você achar, se você gostar de... Vou tirar isso daqui. Se você gostar de uva passas, tanto da preta quanto da branca, coloque. Se não gostar, não coloca.
Ó, ali, por exemplo, eu não coloquei as nozes. Esse aí eu fiz ontem, vou te mostrar já. Ó, então esse aqui, como eu diria, ele tá passado, né? Ele tá curtido, né? Ele tá já horas e horas. Eu coloquei umas nozes. Eu comprei pouquinho. Eu falei, não, eu quero que dê bastante para colocar no prato que eu vou fazer no ar. Tá vendo? Eu tô salivando aqui, é porque é vitamina C pura. E os médicos dizem o seguinte pra gente: sabe com essa coisa de Covid voltando, essa nova cepa? Então, vamos consumir vitamina C o máximo que a gente puder. Limão, laranja, não é mesmo? O próprio abacaxi é uma fruta refrescante, tem em abundância. Alguns lugares é verdade que nessa época do ano fica muito caro. Porque as pessoas usam bastante. Outro dia a gente fez aqui uma farofa e usou abacaxi, fica maravilhoso mesmo, né? Fica muito bom. Então, vamos usar abacaxi. Aí, quem sabe você esteja numa região que seja grande produtora de abacaxi, então aí com certeza é mais barato. Você viu aqui a facilidade do nosso cuchá. Tá escrito na tela aí, é Kuita. Cuchá. Bom, tá aqui, isso vai para a geladeira, coloca um papel filme e deixa lá. E serve no dia seguinte. E eu vou provar desse aqui que eu já fiz ontem. Esse aqui eu coloquei passas escuras, ó. Fica muito bom mesmo. Sabe o que que você faz? Acessa aí, conta para as pessoas que nós estamos aqui na TV Evangelizar, segundas e quartas-feiras, sempre, 15 para o meio-dia. Terças e quintas, 3h30 da tarde. Aí você tem dificuldade, porque assim, em cada cidade é um canal, né? Em cada cidade é um número, não teria condições de relatar tudo para você aqui. Nós estamos presentes em 19 capitais brasileiras, e aí, na sua cidade, eu não sei onde, que número pega na televisão, né? Tá na aberta, tá na fechada, mas é um jeito fácil de você ficar comigo, é você entrar lá no Dr. Google, maravilhoso, que ele responde tudo pra gente, e coloca assim, Divina Receita com Olga Bon Giovanni. Pronto, você vai cair direto. Lá tem 100 receitas para você se deliciar. Doce, salgada, receitas fáceis, práticas, com convidados maravilhosos, com chefes, com donas de casa, com gente que ama cozinha como eu, como você. Faz aí, experimenta, depois me conta. Eu tenho certeza que vai ser o maior sucesso. E um detalhe. O grão, ele não pode ficar muito cozido, não pode ficar mole. Você tem que sentir ele no dente. Ele fica al dente, pode ter certeza. Então demanda de você mastigar bem, né? Que aliás, a gente não mastiga as coisas direito, né? Às vezes a gente nem sente os sabores. Agora, com essa coisa de tela para todo lado, às vezes você tá aqui comendo e tá ali vendo e respondendo não sei o quê. Promete para você mesmo. Não faz isso. Senta aí, larga tudo, mastiga bem. Come, fica feliz, sinta todos os aromas. Divina Receita é assim. É um programa delicioso, curtinho assim, 15 minutinhos, mas que para mim tem um valor inestimável. Você não tem ideia como é prazeroso estar aqui em casa e fazer essas receitas para vocês. Tomara que você esteja bem, onde quer que você esteja, interaja. Conta pra gente, diz de onde você está assistindo o nosso programa. Vem ficar com a gente, segundas e quartas, 15 para o meio-dia, não esquece. E conta para todo mundo aí que a gente está aqui na TV Evangelizar. Ah, e tem um detalhe. O que que você pode fazer? Você também pelo youtube.com/TV Evangelizar, você vai encontrar toda a nossa programação, que é muito bacana. E o Padre Reginaldo Manzotti sempre com aquela mensagem, né? De fé, de esperança, de perdão. Aquela mensagem de harmonia para a vida da gente, que aliás estamos precisando muito, né? Beijo, fica com Deus, até a próxima.